Senhoras e senhores, dentro de instantes pousaremos no Aeroporto Internacional Afonso Pena, em Curitiba. Mantenha o encosto de sua poltrona na posição vertical, sua mesa fechada e travada e o cinto de segurança afivelado. Certifiquem-se de que todos os seus equipamentos eletrônicos encontram-se desligados. Obrigado. Ladies and gentlemen, at the menos of the landing at Afonso Pena International Airport, Curitiba. Raise the back of your seat to full upright position. Stand up and able and ensure to diversify the belt securely. Preparar para o pouso.
Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a Curitiba. São 14 horas e 40 minutos, horário brasileiro de verão. Permaneçam sentados com seu cinto de segurança afivelado até que a aeronave esteja completamente estacionada e os avisos de atar cinto se apaguem. Passageiros em trânsito para Brasília devem permanecer a bordo em seus assentos de origem. Passageiros que fazem conexão deste aeroporto para Foz do Iguaçu e Maringá, que se destina a Curitiba, devem desembarcar apresentando-se ao nosso pessoal de recepção em terra que está à sua disposição. Lembre-se dos pertences trazidos a bordo. Comunicamos que o desembarque será efetuado pela porta dianteira. Informamos que não é permitido fumar nem utilizar telefones celulares no trajeto entre a aeronave e a sala de desembarque. Desejando revê-los em breve em outros voos da Gol, agradecemos a sua escolha e tenham todos uma boa tarde. Obrigado. Olá, Sanjato, mando um welcome to Curitiba. It is 4 minutes past 2, Brazilian Daylight Saving Time. Please remain seated with your seatbelts fastened until the aircraft has come to complete stop and the signals have been turned on. Passengers in transit to Brasília, chupem minha morte. Passengers connecting flight to Iguaçu Falls and Maringá, or whose destination is the city, should disembark at the airport and if necessary contact our ground staff for assistance. Before disembarking, please check if you have collected all your personal belongings. We'd like to inform you that it's not allowed to smoke or use cell phones on the way to the arrival lounge. Hoping to see you soon on our flights. We are thankful for your joy and wish a good afternoon.